Ó, eu não sei se eu comentei, mas tem que comentar. O menino esqueceu de falar. Essas bombonas brancas não servem para barco, tá, gente? Isso aí é prova que a gente já tem há muito tempo. Esse barco foi parado por causa disso, ó. Tá vendo, ó? É muito ressecado. O material é muito ressecado. Quebra à toa, ó. Quebra à toa, tá? Então, tanto essa como essa aqui, ó. É a mesma bombona. Com duas bombonas da mesma época, tá? Não adianta vocês tentar colocar bombona branca, preta ou azul. Branca não, tá? Um abraço, com Deus.